Olá! Olá, boa Boa noite. noite, aqui é Cláudia falando. Tata. Tata veio aqui assistir comigo hoje aqui em casa, Educa, assistimos juntas. E boa noite a todos que estão chegando aqui, todas, todes. Somos a Banda Mirim, um grupo de São Paulo, né, que faz teatro e música para toda a família. E para quem já estava aqui antes, vocês acabaram de assistir Educa, nosso espetáculo mais recente. A Banda Mirim tem vários espetáculos, e Educa acabou de nascer com aquele filho mais novo, aquele carinho todo de cuidar. E a gente está aqui numa sala de Zoom. Cadê o pessoal da banda? Vamos dar um oizinho aqui, todo mundo? Oi, Oi, oi. beijos. Oi. A Banda Mirim é um bando Oi. grande, né? Além de no Educa somos nove em cena, aí tem a direção do Marcelo Romagnoli, cenário e luz da Marisa Bentivém, André, que apareceu ali também na produção. O Bruno está aqui hoje nos auxiliando nessa live. Então, é um prazer aqui, quem quiser conversar com a gente, ter esse bate-papo. O Educa é um mergulho, ele é sonoro, um mergulho que a gente chama de sonoro e poético pelo universo da educação. E essa pesquisa, ela durou 3 anos, e ela gira em torno do aprendizado, das relações, da vida e da vontade transformadora de agir. E aí surge esse espetáculo, que é a nossa sala de aula, né? Disso tudo a gente montou essa nossa sala de aula. E esse espetáculo estreou no final de junho de 2023, no Sesc Pompeia, numa temporada em coprodução com o Sesc São Paulo. Foram 5 semanas, de quinta a domingo. Para a gente foi muito importante para experimentar o espetáculo. Era momento ainda de fazer modificações. O teatro é uma coisa muito viva. Então, a gente vivia mudando, né, o nosso autor, o diretor, experimentando coisas, enxugando algumas. Então, foi muito importante a gente conseguir ficar 5 semanas em cartaz, quando o espetáculo nasce e ele tem esse espaço. A montagem, ela foi realizada com o apoio do edital PROAC Expresso, número 05/2022, Público Infanto Juvenil, produção de espetáculo inédito do governo do estado. E nós começamos a ensaiar em março de 2023. E a pandemia, ela foi realizada. Na pandemia, nós realizamos a pesquisa. Então, a pesquisa, ela aconteceu durante a pandemia. Os ensaios começaram em março, e a pesquisa, ela foi através de um extenso projeto premiado pelo Programa Municipal de Fomento ao Teatro para a cidade de São Paulo, da Secretaria Municipal de Cultura. É importante dizer isso, porque olha que legal, a gente, para pesquisar, a gente tem o fomento, que para grupos como a gente, que é um grupo grande, a gente precisa muito dessas leis de incentivo. Então, assim, é pesquisa, gente, uma pesquisa que durou muito tempo. Depois a gente conseguiu o PROAC para fazer a montagem. Então, muito legal também a gente ter espaço para pesquisar, depois espaço para montagem, e aí chega o SESC, que entra com essa coprodução também, para fazer a temporada. Então, a gente realmente fala porque somos realmente agradecidos, assim, para esses editais. Eles são muito importantes para a gente. E para alcançar pessoas que não são de São Paulo, nós resolvemos transmitir o espetáculo gravado e realizar lives para contar um pouco sobre o processo de criação do Educa. Esse é o segundo bate-papo. Tá? Esses bate-papos estão rolando todas as terças. Às 7 rola o espetáculo e depois a gente conversa. E cada bate-papo tem um tema, né? Esse é o segundo, e faz parte desse projeto Banda Mirim, 18 anos, o mundo é a nossa escola, né? Contemplado pelo PROAC, como eu falei. Quem quiser assistir o primeiro, é só navegar depois no nosso canal, que vocês podem correr lá, porque o primeiro a gente falou um pouco sobre como todas essas. Toda essa pesquisa que a gente fez sobre educação, como que ela vira dramaturgia, como que a gente consegue transformar isso tudo, esse tanto de informação. Então, esse foi o nosso primeiro bate-papo. O segundo é hoje, que nós vamos falar. Tá calor? Tá? Nós vamos falar hoje de um tema que é. Nossa, a gente está muito calor, a gente está derretendo, eu não tenho ar-condicionado, mas
Estamos contando aqui com o ventinho vindo do quintal. O tema é as inspirações e soluções na criação da música ao vivo, que a banda Mirim tem essa característica, né? É um pilar da banda, é a música ao vivo. E então, para isso, eu chamo, eu invoco, né? Tem um livro do. Se chama Teogonia, do Hesíodo, que ele fala, pelas musas heliconíades comecemos a cantar. Eu acho lindo, porque ele pede a inspiração das musas para que as musas elas venham para que ele possa escrever o poema, para que ele possa escrever o verso. Então, eu invoco as nossas musas, que são Tata Fernandes, por favor, você está aqui Eu vou hoje para começar, falar, né? mas também tem No Estopa, essa turma toda da música, Simone Julian, a Lelê Nainaia, a Nina Blaut, e temos os nossos musos, Edu Mantovani e Olívio Filho, que são nós somos, né? Somos os integrantes da banda Mirim, mas esses são os integrantes musicais ali, que eu O aprendo. Alexandre também já. Ah, O Alexandre é um grande o cantor. Alexandre é o grande cantor agora, ele tem até solo, né? Ele tem solo da matemática lá, enfim. Pessoal, vem aqui para conversar. A Tata vai abrir um pouco falando sobre esse processo. E outra coisa que eu acho que é importante: quem quiser fazer pergunta, deixa a pergunta no chat. A gente vai olhando, a gente vai tentando responder. Mas a gente começa aqui com uma explanação um pouco desse processo, tá? Sim. Até já já. Bom, vamos lá. Eu vou falar um pouco de como aconteceu a criação dessa trilha. Começando pela trilha do Purga, que é o personagem, aquele que escuta, que está sempre atento a tudo, que fala com as coisas. Então, a trilha do Purga, ela veio de um momento de escuta, que foi no Capão Redondo, quando a gente foi fazer uma oficina. Enquanto estava acontecendo uma cena que eu não participava, eu estava com violão em punho, assim, e ouvindo a comunidade. Então, eu andava, assim, pelos arredores da escola onde a gente estava, e ouvia pagode, ouvia gente lavando carro, som de criança brincando, e é funk, e é rap, aquela mistura de sons. E, de repente, vieram três notas dessa comunidade, que é tan, tan, tan. E aí, imediatamente, eu tirei no violão e fiquei ali, tan, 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 e aquilo ficou na minha cabeça, mas essas três notas vieram da comunidade. Depois, quando eu e Simone fomos fazer a sonorização dos nossos vídeos, né? E isso era durante a pandemia, tá? Então, nós iríamos trabalhar com as crianças nas escolas, não pudemos, pudemos ir às escolas, mas sem as crianças. Então, gravamos vídeos para depois compartilhar com essa turma, com todas as turmas das escolas que a gente escolheu. Aí, a gente entrou no YouTube para achar uma batida de funk, eu e a Simone. Então, e a gente achou essa que é. Essa é uma básica que está lá disponível para qualquer pessoa que queira baixar, tá? Não foi nada roubado, nada está lá para quem quiser construir um funk. E aí a gente foi juntando essas frases e criando outras frases, e isso virou o tema do Purga, que ele é pulverizado durante todo o espetáculo com alguns instrumentos diferentes. Começa com violão, depois entra a flauta, depois entra a sanfona. Então, ele vai sendo executado por vários instrumentos diferentes, o baixo também faz, e no final, esse tema do Purga, a gente junta com uma frase do Paulo Freire, que é: educação não transforma o mundo, educação muda as pessoas, pessoas transformam o mundo, pessoas transformam o mundo. Então, isso finaliza o espetáculo, depois tem mais uma música, uma canção bônus, mas essa é a trajetória do Purga, né, da trilha do Purga. Depois, meus amigos e amigas vão poder falar mais. Eu vou só fazer uma decupagem, tá, da trilha, e bem sucintamente. E quem quiser falar no meio, levanta a mão que eu paro e vocês interagem aqui, tá? Bom, sabedoria. Sabedoria, a gente estava na pandemia, então a música começa: já que estamos juntos, juntos mesmo, separados. Para mim era uma dádiva poder
estar numa pandemia e poder trabalhar com o grupo. Então, eu vou sempre escrevendo no caderno as frases que vão aparecendo na minha cabeça, para depois fazer uma compilação e ver se dá em alguma coisa. Aí, essa frase, eu vi esse quadro que a Clau pintou para mim, com essa frase, estar presente, o mundo sente, que era um quadro que ela pintou em 13 de abril de 2000, me deu de presente. Aí eu escrevi essa frase do Juntos Separados, olhei ali e falei, ah, estar presente, o mundo sente. Tudo que a gente queria agora era estar presente, né? Mas a gente está nas telas, porque a gente não pode se encontrar. E aí nós tínhamos muitas figuras para estudar. E eu estava estudando Helena Blavatsky. E a Helena Blavatsky tem uma frase que é: se queres obter sabedoria, seja humilde. Então eu transformei essa frase em: para alcançar sabedoria, humildade é bem-vinda. Quando souber que alcançou, seja mais humilde ainda. Então é uma música que é feita de um quadro, uma frase em relação à pandemia e uma frase inspirada na Helena Blavatsky, né? O AEOU. Eu compus essa canção em 2016 para um projeto piloto de um programa do Menino Tereza. Uma diretora propôs para a gente fazer um piloto e a gente fez e precisava de uma música bem, era para criança pequena. Então eu fiz essa música e num dos exercícios o Marcelo me pediu: ah, você tem alguma música sobre as vogais? Eu falei: ah, não tenho, mas para amanhã eu posso usar essa. A gente pode usar essa. Enfim, a gente usou essa e continuou essa música, o Aê, o Ele, e que acaba no final com os Titãs, a, u, u. Divisão Exata, que é a música que o senhor Alexandre Cantor canta, interpreta muito bem, que é um samba, e que foi uma música que eu fiz de brincadeira estudando Pitágoras. Pitágoras tinha uma escola, a escola pitagórica, onde ele ensinava música, filosofia, matemática. Então, o Alexandre, nos vídeos que a gente fez nas escolas, ele era um professor de matemática. Então, eu lá estudando Pitágoras, o YouTube me levou para uma aula de matemática sobre divisão exata. Eu ouvi aquela fórmula, peguei o violão e fiz uma brincadeira em cima de uma fórmula matemática e mandei para o Marcelo. E aí o Marcelo encaixa na cena do Alexandre. Muita coisa vem do que o Marcelo pede para a gente fazer em casa. Tanto ler as figuras que a gente está estudando, nesse caso, os filósofos, educadores, né? E os exercícios que ele vai propondo e a gente vai desenvolvendo. Livro é livre. Livro é livre foi uma encomenda feita pela poeta Tatiana Fraga para comemorar o aniversário do espaço de leitura no Parque da Água Branca, que infelizmente não existe mais. Eu já até entrei em contato com ela falando: ah, Tati, vamos tentar reativar, vamos fazer alguma coisa. Mas ela ficou muito desgastada, porque ela batalhou muito para manter esse espaço e o espaço não existe mais. E essa data também foi em 2016. Então, foi uma música de encomenda. Eu fiz, eu propus para todo mundo fazer, aí ninguém fez, eu fiz sozinha. E depois a gente gravou no estúdio e tocamos um show no Parque da Água Branca, e a música começou a fazer parte dos nossos shows, de música para criança. A gente começou a tocar essa música. Aí, num dia, no ensaio, a gente tocando, tentando falar. Todos os arranjos são feitos coletivamente aqui pela turma, tá? Num dia, a Helena tinha uma cena dela que era sobre livros, que também é uma cena baseada na Helena Blavatsky, que era uma figura muito estudiosa, né? Uma escritora russa, que andava pelo mundo para pesquisar. E aí a Helena, de repente, ela saiu assim, assim, não, eu vou fazer alguma coisa. Ela começou a falar uma coisa em cima do instrumental. Aí o Marcelo falou: Helena, vai aí, Helena, faz um rap, escreve alguma coisa que tem a ver. Aí ele: você quer falar sobre a feitura do rap agora ou você quer falar depois? Fala agora, é legal. Você não quer continuar? Depois eu falo. Tá bom. Bom, aí a Helena fez um rap maravilhoso, falando de personagens infantis, escritores, livros. E a gente faz a introdução da música, ela faz esse rap e a gente canta a música. E aí depois, porque tinha tido o rap da Helena, tinha
dois versinhos, que é um livro de repouso, Descansa a Mente, a Mente, exato, exatamente. Daí o Marcelo falou, ah, vamos continuar então o rap. A Helena Olivim, que era o que falava essa frase, os dois fazem o rap e uma dancinha. Aí surgiu esse mini rap do livro de repouso. Bom, aí tem um tema instrumental que eu coloquei aqui, tema da luz apagada, que é quando apaga a luz, e depois a Simone e o Olívio vão poder falar, é um tema instrumental. Esse tema volta lá na frente quando a luz acende, só que a gente toca com sininhos. Então, é o mesmo tema, tocado duas vezes, né? Uma vez sem os sininhos e na outra vez com os sininhos, quando tem aquela cena do circo, da escada do Edu. Andei pensando, é uma parceria com Sérgio Molina, gravada no álbum Sem Pensar Nem Pensar, em 2009. Essa música eu escolhi porque eu escrevi um único livro que eu nunca publiquei de poemas, chamado 69 Poemas, e eu acho que só a única pessoa que leu esse livro foi o pai da Nina. Eu levei uma vez para Garopaba para passar as férias e ele leu. E ele adorou esse poema do Andei Pensando Para Quê? Parar para pensar se é possível pensar andando. Ele amava esse poema. Toda hora que a gente se cruzava, ele falava, tá, andei pensando. Como era a cena da Nina, eu quis fazer uma homenagem para o Ricardão, que é o pai dela. E também porque é uma cena dos peripatéticos, né? Daqueles que vão filosofar andando. Então, usamos essa canção para... como prólogo para a cena da Nina. Aí vem a trilha do mundo das ideias, que depois o Olivinho vai poder falar sobre essa trilha, né? Que enquanto a Nina está falando o texto, ele faz a inspiração dele lá, que ele sabe direitinho, que ele vai contar para a gente. Merenda foi uma canção que eu compus em 1998, depois que eu vi uma banda africana tocar numa turnê que eu fiz com o Chico César, e eu vi aquele violãozinho... Din, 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 din. Fui para o hotel e fiz essa música. Ela ficou lá na gaveta desde 98. Aí, quando surgiu a história de a gente fazer uma cena de recreio, eu lembrei dessa música, só que ela terminava com dois versos que eu demorei acho que duas ou três semanas para mudar esses versos, para chegar num lugar que coubesse dentro da dramaturgia, né? Antes a música terminava com florzinha na janela e velhinha no altar. Aí eu troquei com comida na panela para o almoço e para o jantar. Só que para chegar nesse comida para a panela, eu fiquei lá na minha rede, tipo, ai meu Deus, eu fiquei isso, que escrevi várias vezes. Mas aí acho que encaixou bem a cena, porque é uma cena. E o título foi muito legal, porque a gente na roda falou, ai, como vai chamar? Ah, né, dá uma ideia, não vem aquela. Não bate, né? Eu escrevi para o Marcelo pelo WhatsApp, falei, Marcelo, que tal merenda? O Marcelo escreveu de volta. Eu também pensei nessa palavra. Então, a gente combinou telepaticamente o título da música, que chama Merenda, porque é para a hora do recreio e do compartilhar. Depois tem... Tente mover o mundo. Primeiro passo é uma frase do Platão, que eu musiquei também quando a gente estava fazendo a trilha para os vídeos das escolas. A gente estava gravando e foi bem na hora, assim, a gente apresentava eu, a Simone, não sei se a Helena estava também, e a gente eu já criei ali, a gente gravou e acabou entrando para a sonorização do vídeo. E aí a gente acabou usando na música. Prática foi um estudo das frases do Paulo Freire, porque eu adoro quando... Eu tenho que estudar uma pessoa, eu vou lá naquele frases dele e fico lendo e releio. Aí vou frases dele, outra fonte, e fico lendo e releio. Aí eu sei que alguma vai me arrebatar. Então, essa da prática é fundamental. Diminuir a distância é do Paulo Freire. Foi a frase que ficou na minha cabeça. E aí eu fiz a música que tem dois acordes, assim, só para gravar melhor a frase e não esquecer. No fim, aí eu coloco na roda e... As pessoas vão gostando, não vão gostando. Marcelo fala assim, fala não, faz de novo, muda aquilo dali. E ficou. Aí tem uma coisa bem importante que eu esqueci de falar, que lá no começo, antes da gente entrar em cena, também tem uma trilha que o Marcelo escolheu, de crianças, de sininhos, como se fosse as crianças chegando na escola, esse sonzinho gostoso, vozes. Então, isso já faz parte da trilha. Tá? Eu esqueci de falar lá no começo.
Como também faz parte da trilha esse silêncio para a gente arrumar a sala. É importantíssimo esse silêncio. Então a gente tem esse silêncio. Tem música, música, música. Né? Depois tem esse silêncio para arrumar a sala. Aí vem o Educa, que é o funk do Purga, com a letra do Paulo Freire. Educação não transforma o mundo, que é a última canção. Então é a junção de tudo. E depois, para terminar, né, vem a música de Alzira Zenaide, que é uma música que eu fiz em homenagem ao livro que eu mais sou apaixonada, que é o dicionário. Eu tenho um dicionário de várias línguas, dicionário de... Agora, claro, a gente tem o Google, facilita, mas durante muitos anos eu era... Meu dicionário ficava em cima da... Meu dicionário de rimas, meu dicionário Aurélio, todos. Hawaii, todos. Eu ia procurar a palavra num lugar, ia procurar no outro, para tentar fazer... criar os versos, criar as letras das músicas. Então, eu fiz uma música pro, em homenagem. Essa eu não lembro quando eu fiz, mas deve ter sido 2019, 2020, sei lá. Não, antes. E também uma música que eu mostrei para o Marcelo, e ele achou que encaixava nesse final. Então, é isso. Eu dei uma decupadinha, agora os meus colegas e colegas vão poder falar. E sempre lembrando que eu coloco... eu tenho a ideia e coloco na roda. Então, eu faço a música, eu faço a letra, mas a partir do arranjo da banda, não é mais minha, é nossa. Sempre nossa, tudo nosso. Tudo que eu faço para a banda, eu considero que eu ganho direito autoral, tudo bem, mas é como se fosse nossa composição, porque é uma coisa que vem inspirada em cada um de vocês. Então, é isso. Só aproveitar, já que chegou aqui, a Simari fez uma pergunta que eu acho que talvez você possa responder. Vocês se inspiraram em algum gênero ou ritmo musical que ouviam na época em que estavam na escola? Será que essa coisa não está no inconsciente? Sei lá. Na época que eu estava na escola não tinha funk, não tinha rap. Eu sou muito antiga, eu sou de 63, então... Mas, assim, eu adoro ouvir música, então tudo vai influenciando. Né? É que as coisas podem estar também bastante no inconsciente, né? De alguma coisa que mexe. Por exemplo, ter ido para a escola, ter ouvido o funk foi uma coisa legal, de alguma forma, é uma inspiração que veio da escola. A gente queria até ter ido mais nas escolas, mas com a pandemia não deu. Mas olha, Simari, se eu fosse fazer inspirada no que eu ouvia na escola, eu cresci na ditadura militar. Então, eu aprendi todos os hinos que você possa imaginar, Canção do Expedicionário, na Bandeira. Então, eu acho que isso não está no espetáculo. O Olivinho levantou a mão aqui, eu acho que ele quer falar uma coisinha. Vai, Olivinho. Boa noite. Tudo bem? Rapidinho, eu vou falar sobre você. Eu tenho uma inspiração do tempo da escola, que eu uso na peça. Oba. Break Dance. Break, no meu tempo era break. A gente dançava break na sala de aula, no pátio. Aí, então, aquela coreografia maravilhosa que eu e a Lelena fazemos, que não é todo Baryshnikov que faz aquilo ali, é inspirado no break. Tá? Michael Jackson, lógico. É isso aí. Só isso, só depois eu falo mais. Muito bom. Bom, as meninas, Simone, Lelena, querem falar um pouco sobre esse processo. Lelena, quer aproveitar a deixa do rap que você faz tão lindo ali, passeando por esse universo todo de livros? Eu achei que na hora que a gente estava ouvindo a música, no ensaio, fiquei com vontade de falar qualquer coisa, assim. Aí aquilo que a Tato falou, o Marcelo falou, escreve um rap. Aí eu fui para casa e comecei a pensar nos livros que eu estava lendo e que eu gostei, que eu li, que eu achei legais. E aí vieram vindo as imagens, só que daí eu falei, pô, mas espera aí, e os livros de criança? Aí eu comecei a lembrar dos contos de fada. E daí, pronto. Aí eu falei, pô, mas os contos de fada são todos europeus, né? Quer dizer, esses que a gente aprendeu na escola. Aí eu lembrei do Saci. Aí já fui para a floresta, sei lá, foi isso, foi uma coisa assim. Fui tentando fazer, só que daí cada dia eu fazia uma parte
e mostrava para as pessoas e nada fica, nunca estava no ritmo, nunca dava muito certo. Aí eu tava hospedada na casa da Claudinha e eu ficava cantando para ela, ela falava, mas e se? Aí a gente foi mudando, foi melhorando o negócio. Aí tinha uma bandinha que tocava, a Tata falou, pô, põe a banda o Boto, a Yara, a Curupira, a Caipora. Aí completou, porque eu só tinha pensado no Saci. Aí ela pôs todo mundo, assim, e a gente conseguiu trazer do conto de fada, foi para a Amazônia, para os nossos encantados, que é o assunto do qual o Torto Arado trata muito, né? Dos encantados, desse povo que vive com esse encantamento. O povo da floresta vive sobre o encantamento da floresta e dá os seus nomes para os espíritos da floresta. E sei lá, não sei, os contos de fada também, acho que vão por aí também, né? No inconsciente. Sei lá, o rap meio que... Eu falo do Eduardo Galeano, falo das Veias Abertas da América Latina, que é isso, o terceiro mundo misturado com os contos de fada do primeiro mundo, e é um rap. É uma rima. Na verdade, quem mandou no rap foi a rima. Quem manda no rap é o ritmo, é a rima, e a gente tenta adaptar as coisas que a gente está pensando nisso daí, né? Aí foi isso. Aí o Edu faz um violão esperto. A Nina faz uma percussão esperta. A Simone e o Olivinho fazem uma melodia esperta. E é em cima da composição da Tata, que é muito esperta. E pronto. Eu só me divirto. É isso aí. E as minas cantam, né? A Nonô, a Claudinha, o Alexandre. A maior cantor do mundo. O Alexandre. Canta, é isso, e dança. Canta e dança. Eu acho bem bonito, parece que a impressão que eu tenho é quando a Lelena vai para frente para cantar o rap, parece que ela abriu o livro e as histórias começam a sair, assim. Então vem histórias de Simone de Beauvoir, ela começa, enfim, todas, até os saltimbancos saem, né, os bichos dos saltimbancos, as histórias começam a aparecer e as pessoas começam a se identificar na plateia, cada um com a referência que tem. As crianças comentam no final, né? Os adultos também, se leram algum daqueles livros. Bem gostoso. Simone de Beauvoir. A Simone de Beauvoir entrou na palhaçada, porque era a galinha que não sabia voar, mas ensinou a Simone de Beauvoir. É qualquer nota, dá para Eu ia falar disso, que essa música tem a pitada do humor da Lelena, né? Que ela um dia vai lançar um livro só dos trocadilhos dela aí, né? E é uma música que ficou tem um certo humor, né? Nas comunicações, o jeito que elas são trazidas, uma palavra que chama a outra, né? Que o rap tem isso também e tal. Mas tem muito Eu chamo o Chapeuzinho, quem responde é o Saci, né? Chapeuzinho grada. Bom, acho que o barato é essa brincadeira toda com o rap, né? Que você mistura um monte de coisa. Eu não sei, eu me divirto muito. Não é. Como é que é? É cisne. Então, eu errei! Foi isso! Com vontade de rimar, tanta vontade de rimar, eu chamei o Patinho, falei, não, o Patinho era ganso. Aí passou um dia, eu falei, que ganso, mano? É um cisne. Acho que mostra bem esse seu jeito, essa brincadeira, que eu acho que super funciona naquele... todo dia eu ouço, eu dou risada, e eu acho muito divertido essa letra. E como você mistura essa coisa também que é tua, né, Lelena? Essa coisa de trazer as coisas da natureza, da floresta, você é uma pessoa que gosta muito de ler, então eu acho, veio assim, vestiu, sabe, essa cena toda para você e como você criou ela, enfim. Tá bom. Foi isso aí. E todo mundo ajudou, né? Então foi isso. Vai lá, pessoal.
Beijo. Então vamos agora. Eu queria falar uma coisa sobre o processo do Educa, que começou lá na pandemia e foi do estudo que o Marcelo propôs para nós fazermos sobre a educação. Vocês estão ouvindo? Então, né? Sobre a educação. E aí a gente começou a estudar os filósofos e nossa, a hora que entra o Pitágoras, que ele é o criador, né? Praticamente, assim, da escrita musical e de muitas definições musicais. O Marcelo tem um sistema de dividir a gente em grupos. E aí eu fiquei com um grupo que a gente ia vocalizar. Eu tinha que estudar sobre a história do canto, sabe? Nem ficou tanto do canto, mas... E aí a gente vai nessa pegada histórica, filosófica, isso tinha que virar música, e a gente estava numa pandemia, então a gente tinha que se encontrar, a gente queria um sistema de se encontrar desse jeito que a gente está agora, que faz o maior tempo que a gente não fazia isso, assim, nesses quadradinhos, nesse igual, muito parecido, assim. E aí a gente tinha que realmente começar a estudar sobre a música de uma forma filosófica e não do jeito que a gente está acostumado, né? E aí foi um mergulho muito legal, muito importante, porque dentro daquela fez um contraste com tudo que a gente estava vivendo e a gente tinha que fazer esse grande estudo bonito, misturado com yoga, misturado com várias vertentes de coisas que a gente tinha que pensar. E porque aí eu entrei numas de gravar. O que eu ia fazer? Eu precisava gravar, daí comprei uma placa de som e comecei a incentivar as pessoas do grupo. Ah, me manda aí ideia, me manda ideia, vou juntar, vou fazer, não sei o quê. Hoje, por causa dessa live, eu resolvi ver, eu acho que eu fiz... tipo umas 30 músicas, tudo baseado nas letras da Tata, mas dividido pelas ideias musicais de todos. Assim, começou com um Om, que a gente queria tentar fazer, e desse Om... Então, é importante todo mundo saber que vários vídeos foram feitos em função do Educa. Nós temos várias oficinas, assistam nossas oficinas, sobre como dar aulas. A gente foi muito online, esse foi o nosso estudo do Educa, assim. A gente ficou muito tempo trancado, né? Então, a gente tem oficina, nós temos um começo de filme, e depois a gente realizou um filme que foi uma experiência, óbvio, com coisas boas e coisas sempre para melhorar, como tudo na vida. Que é um Educa feito online, é um experimento, é um começo. E ali, nesse lugar, foram feitas muitas raízes das músicas que hoje em dia são tocadas no espetáculo, completamente diferentes. Hoje, eu ouvi cada coisa, não sei se vocês ouviram o que eu mandei, mas tem algumas que eu fiquei chocada de como elas se transformaram. E é isso, né? Assim, a coisa... Até hoje, quando a gente vai para o ao vivo, vai para o presencial, cada peça é diferente, né? E a música acompanha isso. Então, a música que foi feita para um lugar foi para outro, depois voltou, né? Aí era o Gurdjieff, a gente fez muitos, muitos estudos. Eu nunca estudei tanto sobre a educação como nesse processo para fazer o Educa. Eu me senti uma pessoa diferente depois que eu fiz o Educa. A gente se transformou, quer dizer, eu me transformei, vou falar por mim. E aí isso foi para dentro da música, com toda certeza. Eu aprendi o ofício, por exemplo, da gravação, do Pro Tools, que eu não conhecia, de uma forma bem... a gente gravava do celular. Eu falava, Nina,
Estou mandando aí o andamento, faz aí uma bateria para essa. Aí ela ia lá, comprou um negócio também e ficou aprendendo a mexer naquilo para mandar a música. A Tata, que no começo resistia, morava com a Georgia, que nos ajudou. Então, a Georgia tinha também o Logic, que podia gravar os violões e já mandava com um pouquinho mais... Enfim, então muitas coisas também nós construímos para fazer esse filme. Se alguém quiser, por favor, a gente bota o link e vocês vão ver que transformação eu incentivo a assistir esse filme, porque dali saiu muita coisa. E quando o Marcelo começou o processo da peça mesmo, de ensaio, ele falou, tá, agora a gente vai ouvir o que a gente fez no filme. Eu falei, ah, tá brincando que a gente vai usar isso, né? A gente ficou quase perdido nesse começo de processo, sabe? Então, eu acho sempre muito legal, muito bonito, quando as coisas... teve muita coisa reciclada e transformada, e hoje em dia ela é desse jeito, ela até pode reciclar de novo, mas é assim... que as coisas elas não se perderam. De alguma forma, a gente aproveitou cada momentinho, às vezes uma música migrou para outra cena, às vezes não foi, mas assim, a gente foi prestar atenção em coisas como ambiência sonora, eu adoro isso. Olha, eu, a Tata e a Nu, em algum momento, assim, especialmente nós três, assim, a gente... entrou numas de ficar fazendo as ambiências, a gente quase enlouqueceu. Eu fui parar no hospital com infecção renal, porque eu não levantava da cadeira, de tanto que a gente ficou querendo aprender. Então, na hora que a gente vai para a peça do teatro, aquela coisa, sabe, menos é mais, é claro, né? Porque a hora que a gente vai gravando, a gente junta muitas coisas. Aí a gente queria fazer acústica essa peça. A gente ainda quer. Isso é um sonho, principalmente da Tata, mas é um sonho legal para a nossa banda. Então, não dava, por exemplo, no caso da Nina, ou estou usando ela, porque ela tinha, algumas coisas foram feitas na bateria, ela ia ter que transformar isso em cajón. Eu achei que eu nem ia tocar saxofone nessa peça, porque... aí foi. Então, os arranjos, a gente foi tentando transformar de uma forma que eles pudessem quase ser acústicos no pensamento. Depois que a gente viu, tudo vai se transformando. Tem que pensar que os nossos pensamentos, a cada dia, é uma novidade. Né? Você pensa que você vai fazer de um jeito, e daí fala, ó, peraí, vai para o Pompeia, já não dá mais para ser 100% acústico. Enfim, e isso transforma o arranjo. Isso foi transformando. A gente pensava, tá, se ficar um instrumento sozinho tocando, vai aparecer? Não vai. Agora, a gente sempre tem esse pensamento quando vai fazer uma peça de teatro. Quem vai ouvir junto com um texto. Como que a gente vai misturar isso? Como que nós vamos contar essa história? Que ela seja musical, poderosa, mas, ao mesmo tempo, jamais passe em cima da história que a gente quer contar. E, então, para dizer para vocês que eu acho que foi uma grande... acho que a pandemia que causou um pouco isso, né? E o processo. Foi uma mistura de acolhimentos do que era de um vídeo... O estudo foi muito em cima de um vídeo, eu não sei se o Marcelo tem vontade de falar ou alguém continuar sobre isso, esse assunto, ou para aqui também, mas foram muitos vídeos, foram muitas propostas, a gente tem todas as músicas gravadas de várias formas, gravadas de uma forma tosca, não é uma coisa para fora, é tudo interno, mas tem muitos tesouros e nós partimos muito disso para os arranjos. A banda Mirim sempre
arranja de forma coletiva, em cima das palavras da Tata, mas todos nós, a gente vai depois, em cima do que o Marcelo propõe dos textos, tentando colocar e depois tirar. Tira, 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 né? Às vezes é um processo quase doloroso para mim, porque eu vou me empolgando com a música, mas aí nem sempre a música vai dar continuidade à história. E nesse momento faz o corte. Não sei se ficou claro e se alguém quer complementar alguma coisa. Só uma coisinha que eu não sei se quem está vendo está claro, eu acho que talvez faltou dizer. Quando a Simone fala desses vídeos, desse filme, é por causa da pandemia. A gente teve que transformar o nosso projeto. Então, o que a gente queria fazer ao vivo, ali, para as escolas, a gente teve que transformar em vídeo. Então, foi um pouco até frustrante. Fomos muitas escolas, a gente foi visitá-las, estavam vazias, fechadas, e a gente... Por causa do edital, a gente teve que reformular. Então, a gente teve que reformular muito esse projeto nosso por causa da pandemia. Então, a gente foi criando e filmando, mostrando o que a gente estava fazendo, qual era a nossa criação. Não sei se tinha ficado claro ali para as pessoas que estavam ouvindo. Então, isso é uma coisa. Depois, a gente vai para o teatro, para a sala de ensaio, aí a gente fala o que a gente fez. É outro processo, é o momento que a gente começa a formatar o que seria, de fato, interessante ir para um palco. É isso. Nina, queria... Só complementando, Clau. Eu falei desse momento... Porque, como a gente está falando da música, a maioria das músicas entraram no espetáculo nesse momento. É por isso que eu quis elucidar, sim, porque eu acho que as pessoas, talvez, quem não acompanhou, esses vídeos estão disponíveis no YouTube, quem quiser lá conhecer um pouco do processo, vocês vão ver, isso aqui foi para o teatro, isso aqui não foi. Então, vale muito a pena. O que a Simone está trazendo tem uma pesquisa bem grande, assim. Tem uma galera aqui falando coisas, Bruna, falando da importância da gente ter essa documentação, da gente dividir. A gente que agradece, porque realmente, para a gente chegar nesse resultado, a gente passou por um caminho bem longo mesmo, né, até chegar ao que a gente queria. Eu queria, sei lá, ouvir a Nina, o Edu, Olívio, vocês querem acrescentar alguma coisa desse processo? A gente não tem tanto tempo, são 6 para as 9 aqui no... A gente tem então, se vocês quiserem falar alguma coisa, eu, como espectadora, gostaria de ouvi-los. Resolve. Eu fiquei sem áudio aqui. Olivinho, não ia falar um negócio da composição? Você tinha falado de uma coisa interessante de falar? Quer falar? Eu falo então, rapidinho. Essas provocações do Marcelo, né, essas tarefas que a gente tinha durante a nossa pesquisa, o meu grupo ficou pesquisar a pedagogia Waldorf, pesquisar sobre a Helena Blavatsky também, né? E o Gurdjieff. O Gurdjieff, ele tem umas danças, né, para ser bem rápido assim para falar, e essas danças tem uma música do um parceiro, que o cara que fazia a música chamava The Hartman, né? Não é isso? E Marcelo pediu também para tirar uma música daquela e tentar colocar na peça. Eu tirei uma peça daquela inteira, que é feita para piano, né? Fiz uma adaptação para o acordeon, tirei tudo aquilo, não achei partitura, tirei tudo de ouvido e adaptei para o acordeon. E essa música, eu fiz uma ceninha lá no trabalho, lá também, né? Que a gente... era para ser mais ou menos, acho que o Marcelo se inspirou aí no meu personagem, né, daquela cena, mas que meu personagem
tinha uma roupa, assim, uma coisa meio sufi, né? Mas que depois virou um... chegou naquele figurino que agora que é uma coisa meio cigana, sei lá explicar, mas que parece com o Gurdjieff no fim, né? Com aquele bigodão. E vocês veem como as coisas vão se transformando, parte de uma coisa para outra. Aí essa música, um trecho dela foi para a cena da Nina, né? Esse tema, um trecho desse tema aí, ele foi para a cena da Nina e também foi para a cena do Edu, que seria a cena do Demiurgo, né? Que tinha um lance com a luz e tudo mais, né? E aí depois ele saiu do Demiurgo, ficou só na cena da Nina mesmo. E a cena do Edu passou a ter um tema que a Simonia, acho que foi a Simonia que compôs, para um cortejo final dessa filmagem que a gente fez, né? E aí, Olivinho, eu fiz para a cena do Demiurgo. Só que no filme migrou para outra cena e depois voltou. Vocês estão vendo como é que é isso? É coisa do Platão, transmigração da alma. E aí, pronto. Então, ele voltou para o lugar dele, não é isso, Simonetti? E aí, a gente... Aquela cena, fala rapidamente, que a gente pega o tema da Simone... que está bem coladinho na da Nina, né? A cena da Nina, já entra a cena do Edu. A gente faz muito daquilo, a gente pega só o tema dela, mas o resto a gente desenvolve na hora, né? A gente desenvolve na hora de acordo com os movimentos do Edu. E a gente bota muito cromatismo, porque circo, essa coisa de cromatismo, escala cromática, rapidinho falando, são todas as notas, em sequência ou... ascendente ou descendente. É coisa que você viu muito, virou uma coisa de circo, assim. Tem aquelas músicas. Aí virou um som de circo, é uma coisa cromática. E a gente inseriu esse cromatismo junto com a música da Simonetti, né? Da Simone, que eu chamo ela de Simonetti. E a gente inseriu para dar uma cara de circo junto com o Edu, mas é muito feito na hora. E por acaso a Simoninha achou uns sininhos maravilhosos que estavam no tom do tema e que fazem parte da cena também, que é uma coisa incrível. Entendeu? É só isso, senão não vou deixar os colegas falarem. Quem quiser falar, Nina, se quiser falar. Falou assim. Tudo. Ô, Nina, deixa eu aproveitar e te fazer uma pergunta que tem aqui no chat, de repente você pode ajudar. Embora a gente vai falar um pouco sobre essas questões técnicas de sonorização do espetáculo numa outra live, mas acho... Olivinho, acho que o teu microfone está fazendo um barulhinho. Isso. Embora a gente, né, a gente vá falar sobre essas questões técnicas, mas, Nina, tem o Ananias que fala, boa noite, eu fiquei muito curioso a respeito da equalização do espetáculo. Os arranjos são fabulosos. Que bom, né, que ele gostou. Se puderem falar... Ele é músico. Ele é músico. Tá, conhece. Então, ó, os arranjos são fabulosos. Se puderem falar sobre esse processo de som no palco, essas escolhas, eu fico sempre de olho nisso. Então, Ananias, repetindo, a gente volta a falar um pouco da visão técnica. Os técnicos estarão aqui na última live. Essa é a segunda. Então, mas a gente pode falar um pouco sobre isso, Nina. O que você sente, como que é esse processo para você? A parte de sonorização, eu acho que é o nosso grande aprendizado sempre, mas acho que o básico do básico que eu sinto nos desafios de ensaios, quando uma sala é mais difícil de tocar do que outra, é que acho que o teatro nos ensina, né? E aí, por isso que a banda Mirim acho que faz bem, né? É porque é por causa da escuta do teatro. Então a gente se vira. Eu acho que é muito difícil de fazer o que a banda Mirim faz, e eu acho que a gente faz bem, e não é fácil ter calma para fazer isso, né? E confiar que a gente vai se ouvir, né? Porque em cada sala, ou conforme você se movimenta, você não escuta, né? Não é um show. Mas isso é uma coisa bem técnica, né? Que eu acho que ela vai ser destrinchada, como a Claudinha falou, em outro.
em outra oportunidade, né? Eu acho porque, que eu gostaria... Só um minutinho. É porque a questão da monitoração nas nossas peças, ela é um pouco complicada, isso será falado nessa live específica, porque a gente não usa monitores, as caixas de som não estão no palco para a gente se escutar. Então, a gente faz um grande exercício de tentar se escutar acústico em cena, somando com um som que sai para fora, para o público, a gente também ouve, né, o que está lá fora, essa somatória é o que faz a gente se situar. É um grande desafio da banda Mirim, a questão da sonorização, né? E a questão dos arranjos, ele é feito muito coletivamente mesmo. A Tata, ela traz as músicas, ou em outros espetáculos, né, quem contribui com as músicas, ela traz no violão, e daí a banda, nosso exercício é ficar tocando, até o arranjo começar a ficar estabelecido, aí guarda isso, guarda aquilo tá demais, tá faltando coisa aqui, daí a gente junto começa a organizar, né, Tata? E formar os arranjos. Às vezes a cena também pede muito, né? Então, por exemplo, nessa cena o solo tem que ser maior porque vai ter uma dança. O número de circo, a cena só acaba quando acaba o número de circo, então a música também... ela tem que ser cortada ou aumentada, dependendo do que a cena está pedindo, né? Isso era uma coisa que eu ia até falar em relação ao que o Ananias perguntou, que eu acho que a música aqui no teatro, ela está a serviço da cena. E eu sinto que é muito, muito, muito diferente por vários motivos de quando a gente vai fazer um show musical, né? Que a gente tem uma formação de banda, tocando as mesmas músicas, às vezes, músicas que a gente faz nos espetáculos, e como o resultado é muito diferente. Por mais que a gente tente manter os arranjos e tudo mais, você, no palco ali, você toca andando, sem os monitores, né, na sua frente, você escuta de outro jeito... Seu corpo está com uma outra disponibilidade. Muitas vezes, ou em todas as vezes, você é um personagem que carrega um instrumento, que trabalha para a cena acontecer, né? Então, acho que essas escolhas, talvez o Ananias tenha se referido, elas vão muito caminhando nesse sentido, né? O que a Noa falou agora. Os arranjos, eles vão lá, pô, a música tem que ter uma estrofe a mais para caber na cena, ou a menos. E, às vezes, na minha cena, por exemplo, ela é meio solta, né? O final ali, o Livinha, a Simone estão muito de olho, né? Enfim, todo mundo que está ali está muito de olho com o que está acontecendo, que é uma cena que ela não é exata, né? Então, o resultado musical vai ser sempre diferente, né? Um show. Então, eu acho incrível. A música está a serviço do teatro ali, né? E ela tem que chegar bem ao mesmo tempo para quem está escutando. Então, tem todo esse trabalho árduo de tentar equalizar tudo da melhor maneira, que não cubra os textos, que não fique mais alto do que um texto que vem logo em seguida. Então, é muito desafiador, né? Gente, dentro dessa pegada aqui, a Bruna tá fazendo essa pergunta que ainda me intriga, talvez Marcelo possa ajudar nisso também, me intriga a diferença da estética, inclusive musical, do vídeo para o palco. Essa questão da estética a gente vai falar na próxima live também, que tem a ver, a Marisa também vai conversar com a gente, que é a nossa cenógrafa, iluminadora, mas tem essa outra coisa. Já existia a ideia do espetáculo ser nessa pegada tão diferente do vídeo? Quando surgiu a mudança dos arranjos? Eu fico super curiosa em saber quando essa chave virou, ou se já era a ideia inicial. Eu acho que ela está falando das duas coisas, né? Tanto da estética do que ela viu no vídeo, quanto também dos arranjos musicais. Então, não sei se alguém... A gente está quase finalizando aqui. Musicalmente, eu queria só... Que eu acho que foi uma coisa que eu comecei a falar e não sei se ficou claro.
Quando a gente começou a peça, a gente pensou, principalmente a Tata, mas todo mundo, em tornar ela acústica. Isso faz toda a diferença. Por exemplo, evitamos um só cantando. Quando isso acontecia, eram como, sei lá, a No canta uma, o Lê canta outra. Na maioria das vezes é coro, para facilitar o acústico. Tiramos a bateria, o carrom, para facilitar o acústico. No vídeo, é tudo que podia gravar, vinha. Aceitávamos tudo, é quase como uma proposta de disco. Então, a diferença brutal, que eu, né, assim, no teatro, se o meu personagem estava longe do instrumento que eu tinha que pegar, eu não toco aquele instrumento, porque não dá para... Eu nunca posso sair do meu personagem para tocar um instrumento. Eu não posso fazer aquela carinha, ai, estou montando, não sei o quê. O Marcelo sempre dá bronca. Você nunca pode fazer isso. Você tem que sempre continuar dentro do personagem para... Então, isso faz a diferença. No vídeo não tem nada disso. O vídeo é como um cinema. No vídeo a gente podia tudo. Claro que toscamente, que a gente estava aprendendo. Não digo que... E uma coisa que eu aprendi... E uma coisa que eu aprendi no circo, que é um palco também, diferente do teatro, mas é um palco que trabalha com música ao vivo, historicamente, toda vez que a banda fica maior que o número que está acontecendo lá na frente, dá ruim. A música está a serviço daquela cena, né? Se ela extrapola um tamanho, ela pode engolir o que está acontecendo ali na frente, sabe? Isso eu ouvia muito de um cara, que é o Domingos Montagné. Ele dizia muito: ô banda, segura, por favor. Eu esqueci, a música está muito legal. Eu quase não estou olhando o que está acontecendo aqui. Então, ele falava muito desse cuidado com as dinâmicas, com o que está acontecendo em cena, com a importância do que está acontecendo em cena. E eu acho que quando o Marcelo trazia alguns exercícios no começo dos nossos ensaios, a gente começou a mudar muitos arranjos também, em função disso também, de ser acústico, de ser mais acústico. Mas a gente começou a mudar muitos arranjos em função do teatro, eu acho, né? É só a minha visão, minha opinião com isso. Mas só complementando isso, que eu acho que o que ele perguntou, lá nos vídeos, é muito em cima de uma pesquisa e da possibilidade que a gente tinha pandêmica, fazendo testes e querendo partir para ação, né? Mas era uma pesquisa, então essa estética era o que se podia fazer no momento. A gente foi de macacões, teve uma estética nesse lugar, e depois, já dentro de toda a pesquisa que foi dividida em grupos, eu já faço o convite para o Ananias, né? Porque vai ter um próximo encontro que vai falar sobre a estética, e ela tem a ver sobre essa transição mesmo. O que acontece com toda a pesquisa? Foi justamente o Tadeu Cantor, né? A pesquisa do... Eu estava no grupo que estudou arte, né? Então, eu sinto que quando vai para o teatro, tem toda a pesquisa. Aquele vídeo é a pesquisa naquele momento, e depois já teve a transição. Então, isso acho que, como vai ser falado, né? Acho que responde um pouco, e faço o convite para você vir, que a resposta está no próximo capítulo, digamos. Ananias disse que estará em todas as lives. Oba! Então... Legal. E tem uma coisa que é importante também, que é o que a Cí falou. A gente sai de uma gravação, de um disco feito na pandemia, cada um mandando as coisas da sua casa, mas cheio de arranjo. Então, eu gravei 4 vocais numa música. Gravei o vocal grave, o vocal médio, o agudo e o mais agudo. Mandei os 4. Esses 4 entraram no arranjo. Quando a gente vai para o palco, eu sou só uma. E a gente está presencial. E cada um coloca ali o que tem, né, do seu individual para fazer esse coletivo. Então, naturalmente, os arranjos vão mudar, né? Meio isso também.
Bom, eu acho que a gente está chegando ao final, né, pessoal? Acho que é isso dessa live. Bom, a gente, acho que já estamos no tempo. É isso, produtora? Produtora Andréia que me avisa. Já estamos no nosso tempo? É, né, era uma horinha, já passamos 11 minutos aqui da combinação. Então, realmente, agradecer a presença de vocês, quem ficou até agora, quis perguntar, saber um pouco mais, e né, que fizeram esse encontro aqui com a gente. Quando a gente fala, a gente recorda, a gente revive, e a gente aprende de novo, a gente lembra de novo dos processos, é muito importante para a gente também falar disso tudo. E a gente também, lembrar que na próxima terça-feira, dia 21, a gente vai falar sobre esse tema que tem a ver com a estética, os impulsos da obra de Tadeusz Kantor na encenação, próximo encontro. E no último, aí vem toda a equipe técnica para falar um pouco, acho que o Ananias vai gostar bastante desse último, que a gente vai falar um pouco desses perrengues, que é microfonar, que é não só o som, mas também montar o cenário, a luz, a produção, como que é organizar isso tudo, porque somos um grupo grande, tem 9 pessoas em cena, mas às vezes a gente chega a trabalhar com 18 pessoas por trás, o som que precisa para o palco, o som que precisa lá fora, então tem muita coisa mesmo. Por isso, mais uma vez, a gente agradece a todos esses editais, porque são esses editais que sustentam, são as parcerias que sustentam o trabalho da Banda Mirim, para que a gente possa continuar pesquisando e trazendo para vocês o que a gente acredita como arte, o que a gente acredita como experiência de vida, com o que a gente acredita para a nossa vida, que está tudo ali junto. Quem quiser saber a agenda completa, está nas descrições da live, todos os encontros ficarão aqui registrados. É muito importante falar isso agora, acompanhe a Banda Mirim nas redes, dê aquele like, se inscreva no canal. Tem pouca gente aqui, seria tão legal falar para 3 mil pessoas. Eu sei que de grão em grão a gente chega lá, mas seria legal se quem gostou quiser chamar mais gente para que a gente possa se encontrar ainda nessas 2 próximas terças-feiras. Então, vamos falar um oi todo mundo aqui. O Bruno que está aqui ajudando a gente, que libera a nossa câmera, que está fazendo esse trabalho também. Dá um oizinho aqui, Bruno. Abre a sua câmera também, que está organizando a transmissão. Valeu, Bruno. Obrigada. Obrigada a todos, todas, todes. Daqui a pouco, pessoal, até a próxima terça, sobre Tadeusz Kantor. Tchau. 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 Tchau, gente. Tchau. Tchau. Até daqui a pouco.